Thank you.
Tá tudo certo. Top, tá top. Na veia? Hã? Na veia, certinho, batendo? Tudo certo. Ângulo meu, os ângulos perfeitos.
falta 6 km. Thank you.
isso, meu amigo? Um bolsinho aí de fora aí. Tudo certo. Valeu, pessoal. Número 1 chegando aí, ó. Mas foi a prova aí, meu colega. Pô, oh, foi sensacional. Parabéns aí. É o filho do Guto. É. Ah, tá aí, ó. Sensacional, tava perfeita as médias, os desenhos, tudo muito certinho. Trilha show, parabéns. Manda um abraço pro teu pai. Escorrei e mandou um abraço. O pai andava com teu pai também, é? Vamos ver, eu fui bem, né? Vamos ver se os outros foram melhor que eu. Mas tava bom mesmo? Tava, ô. O que reclamar não teve difícil, né? O ano passado sim, aquela subida, agora esse ano. Tinha um subidinho de pedra, mas de boa. Ah, tá, aquela subida de pé do diabo lá, lá é do diabo que não, não para. Ali, nem. Ah, ali do. Só que traciona, né? Ali é onde das abelhas. Da abelha. Só não, que... mas de boa, nem tirei o pé da pedaleira ali. Ó, oh, bicho velho, eu dava pro teu pai, eu, hein?